Atirador. Inimigos, beira de prorrogação para vencer. Vamos acabar com isso. Mantenham a pressão. Bora! Mexe essa bunda! Três derrubados, três abatidos. Continuem. Na próxima, quero que vão com tudo. Bora! Mexe essa bunda! Quatro vitórias seguidas. Quero ver a quinta. Eles estão sofrendo. Bora acabar com eles. A gente foi no ritmo. Vamos continuar aqui na próxima. É assim que se faz. Foco na próxima rodada. Essa bunda! A gente empurralou eles. Não baixem a guarda. Mais de onde veio essa? Bora! Mexe essa bunda! A gente encurralou eles! Não baixem a guarda! Já foi, pessoal. Foco na próxima rodada. Se preparem.
perto, pessoal. Vão até lá. Essa rodada é nossa. Fiquem ligados na próxima. A gente impôs o ritmo. Vamos continuar assim na próxima. O gatilho foi puxado. Vamos lá! Segundos.